depoimentos. Atenção, presta atenção, nós estamos aqui na expectativa. Comemos macarrão com salsicha já, regado. Né? A Josi e a Flávia fizeram, tava uma delícia. Mas agora é o momento que a gente tá. Aquecimento. Aquecimento pra começar a guerra, o combate. Entendeu? Todo guerreiro não foge da batalha. Eu quero que você acompanhe o make-off, os backstage dessa nova revolução. Conexão Arena, você vai ver. Uhul!